esse cara é muito bom. Cê tá louco? Agora eu soca, soca. Soca, soca. Vai achar ele! Agora eu soca. Fica, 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 fica. Vai, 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 vai! Olha aqui que meu pai é soca. Eu sou fodinha, meu pai pega as coroas e eu pego as novinha. Meu pai é foda. Eu sou fodinha, meu pai pega as coroas. Vai, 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 vai! Agora eu soca, e soca, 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 vai! Thank you.
prefeito Lucas Cia, por ter feito essa festa maravilhosa. Maravilhosa, o carnaval. Muito bom. Se não fosse ele, nunca teria carnaval no Brasil. Essa foto aí, ó, eles vieram lá. Não, não. Não precisava.